Vamos lá. Boa noite, gente. Primeiramente, Deus abençoe cada um de vocês. Estamos aqui para fazermos a live do nosso quinto capítulo do livro Família é Tudo Igual, Só Muda de Endereço. Chegamos há cerca de 30 minutos atrás do show de ontem. Quando terminou o show de Itaipulândia, pegamos estrada, estávamos próximo a Foz do Iguaçu. E eu vim com a equipe no ônibus, no caminhão, dirigi um pouco o ônibus, depois dirigi um pouco o caminhão. E tentei descansar um pouquinho, foi quase impossível, porque não se descansa com essa equipe. Mas foi uma viagem muito gratificante. É sempre bom, quando eu posso estar com o grupo, com a equipe, eu sempre faço questão de estar presente com eles, para poder a gente viver mais próximo, além do trabalho, né? Eu não imaginava que fosse tão longe, que fosse demorar tanto. Nós saímos que horas de lá ontem? Às duas? Duas da manhã. Saímos às duas da manhã. Chegamos aqui agora, 9:30 da noite. Só deu tempo de tomar um banho e o Guilherme preparar aqui a live. O Guilherme, inclusive, nem banho tomou ainda. Falei, não, vamos fazer a live primeiro, depois você toma banho. E a gente vai sair para comer alguma coisa. E amanhã, às 6 da manhã, estou indo para Salvador, na Bahia. Fico em Salvador amanhã e volto na segunda. Fico em Salvador na segunda. E volto na terça de manhã, direto para o aeroporto de Guarulhos, encontrar com 60 velhas. Tô lascado. Misericórdia. 60 velhas junto comigo durante 10 dias. Meu Deus do céu. Tomar café, almoçar, jantar. Só não vou dormir junto com as velhas. O resto eu vou fazer tudo. Já tô me preparando psicologicamente, emocionalmente, espiritualmente para segurar e aguentar essas velhas. Mas vai ser uma viagem muito boa. Era aquela viagem que nós iríamos fazer para Israel. E por conta da guerra, a gente conseguiu então mudar o roteiro. Apenas 3 pessoas desistiram da viagem, porque não quiseram ir para a Itália, mas o restante todo continua ainda de pé, e vai ser uma viagem sensacional, extraordinária. Sem som no Facebook. Oi? Sim. Facebook está sem som. Está sem som, tem que aumentar o tom. Tem o volume, talvez? Não sei. Ali na lateral? Isso. Não, eu acho que não. Não? Vamos ver, só um minutinho para a gente poder se ajeitar aqui. Eu vou cancelar e abrir outro. Então, tá no cancela começo. E abre outro. O Instagram tá de boa? O Instagram tá ok. Então cancela esse. Isso. Ele tá ajeitando ali o Facebook. A transmissão do Instagram tá tudo certo. Falta só do Facebook. O povo ainda usa Facebook? Cara? Usa, as velhinhas usa mais do que o Instagram. Eu tinha que usar o Instagram. O Facebook daqui a pouco vai acabar. Ninguém vai usar mais. Tem que usar o Instagram. Aliás, daqui uns dias nós vamos ter que fazer a transferência do Facebook e do Instagram para o canal do YouTube. Porque no YouTube eu ganho dinheiro, pelo menos aqui eu não ganho nada. Só ganho encheção de saco. E aí é o seguinte, o que eu estava falando mesmo? Da viagem para a Europa. Da viagem para a Europa. Vai ser uma viagem. Vai ser uma. 3 pessoas somente desistiram e vai ser uma viagem sensacional, eu tenho certeza disso. Bom, vamos recapitular o capítulo de ontem, que foi o capítulo 4. Sempre vamos recapitular o capítulo anterior para poder a gente firmar bem tudo que a gente aprendeu no dia anterior, ok? Baixa um pouquinho o volume, por favor. Página 43. Vamos recapitular o que foi sublinhado, ok? A palavra é acreditar. Deus te criou para ser feliz e te deu capacidades que somente você tem para alcançar isso. Muitas vezes somos todos como ele, como Tomé. Nós falávamos de Tomé.
só acredito vendo. Muitas vezes nós negamos a acreditar no que está bem diante do nosso nariz. Eu cheguei a dar um exemplo ontem de situações que acontecem na nossa vida de tal maneira que as coisas estão tão claras na nossa frente, a gente usa o ditado, está debaixo do nosso nariz e a gente não quer ver. Já ouviu aquele ditado que o pior cego é aquele que não quer ver? O pior cego é aquele que não quer enxergar? Muitos de nós somos cegos. Por quê? Porque está diante das nossas vistas, diante, debaixo do nosso nariz, uma situação e a gente finge não ver. E aí não quer sofrer. Agora, diante disso, eu preciso indicar para você um outro livro que já passou, que foi o lançamento passado, Aceita que Dói Menos. Quando alguém vem reclamar comigo alguma situação e eu mostro para a pessoa que a pessoa está ali diante da verdade, diante de uma situação que ela está vendo, mas não quer ver, eu digo, querido, aceita que dói menos. Ponto. Você quer assim? Paciência. Continua aqui. Essa parte que está rabiscada. Você tem aqui? É, essa aqui. Vem aqui. Só os que está rabiscado. Você vai ler e eu vou ler aqui. Muitas vezes na nossa vida, as coisas não acontecem porque não acreditamos em Deus. Não acreditamos nas pessoas. E o pior de tudo, não acreditamos em nós mesmos. Muitas vezes não acontece nada na nossa vida porque não acreditamos em Deus. Não acreditar em Deus já é um grande problema. Agora, a gente não acredita nas pessoas e o pior ainda, não acreditamos em nós mesmos, na nossa capacidade. Eu disse que Deus nos criou para sermos felizes e nos deu capacidade para sermos felizes. Cada um de nós compõe a sua história. Eu gosto dessa música do Almir Sater, né? Já citei inclusive em outros livros. Cada um de nós compõe a sua história. E cada ser em si carrega o dom de ser feliz e de ser capaz. É você que escreve a sua história. É você que determina se você quer ser feliz ou não. Agora, você precisa acreditar primeiramente em Deus. Você precisa acreditar em você, na sua capacidade, porque tem gente que não acredita em si mesmo. Ah, eu não consigo. Ah, não vai dar certo. Ah, não dou conta. E é preciso também você acreditar nas pessoas. Imagina se eu não acreditar nas pessoas que estão ao meu lado. Alguns amigos, algumas pessoas próximas, algumas pessoas da minha família dizem assim, nossa, mas você confia demais nas pessoas. Cuidado. Nossa, essa pessoa que está do seu lado, cuidado, tem que ficar mais atento. Eu digo, se eu não confiar na pessoa que está do meu lado, eu vou confiar em quem? Se eu não acreditar e não confiar no Guilherme, na Zélia, no maestro, nas pessoas que estão ao meu redor, vivendo o meu dia a dia comigo, eu vou confiar em quem? Ah, mas padre, o senhor já levou muita rasteira de muita gente que conviveu com o senhor, que comia na mesa com o senhor, quanta decepção. Lembra daquela pessoa que o senhor fez de tudo para ajudar, que o senhor fez isso, fez aquilo, que o senhor deu, pessoa que comeu na sua mesa. Olha, lembra daquela pessoa? Ela te colocou na justiça, lembra disso? Lembro. Lembra de Judas? Judas era um dos apóstolos de Jesus, um dos 12, que viu Jesus fazer milagres, que conviveu com Jesus, que sabia que Jesus era o Filho de Deus, que comia na mesa com Jesus. E o que que ele fez? Traiu Jesus. Vendeu Jesus por algumas moedas. Paciência. Quem é que perdeu? Quem é que foi para o inferno? Quem é que foi para a amargura? Quem é que se suicidou depois? Foi ele. A dor da traição foi tão grande, não para Jesus, mas para Judas. A dor da traição incomodou tanto ele.
a consciência dele pesou tanto, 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 que ele não aguentou. O que, que ele fez? Ele se matou. É isso que acontece com as pessoas que agem de má fé. É isso que acontece com pessoas que fazem a maldade humana. A consciência pesa. Aqui se planta, aqui se colhe. Pode ter certeza, de um jeito ou de outro você vai pagar. De um jeito ou de outro. E a sua consciência vai pesar. Não tenha dúvidas disso. Isso acontece muito com pessoas que estão relacionadas à questão do trabalho profissional. Há sempre aquele espertinho que trabalha um pouquinho e depois vai e te coloca na justiça. Tá bom. Muitas vezes o juiz vai dar ganho de causa, você vai ganhar um dinheirinho e daí o dinheirinho vai acabar. Ou muitas vezes você vai ter que gastar o seu dinheirinho com a sua própria saúde. Sabe por quê? Não queira ter aquilo que é dos outros. Queira ter aquilo que é teu. Quem banca de espertinho, quem banca de espertinha, se dá muito mal. E o pior de tudo é ir para a cama e não ter a consciência tranquila. Todas as pessoas que me fizeram mal e que de uma certa forma quiseram tirar vantagem por cima de mim, eu tenho certeza que não dormem em paz como eu durmo. Eu não tenho dúvidas disso. E é isso que acontece na vida de muitas pessoas. Prossiga. A força do acreditar, do confiar e da verdade é que faz tudo acontecer na nossa vida. Deus te criou para ser feliz e te deu capacidades para seguir o seu caminho. E somente você tem essas capacidades. Prossiga. O medo te faz fraco. Você precisa ter coragem. Você precisa acreditar em Deus. Não tenhas medo. O medo te faz fraco. A palavra é medo. Muitas pessoas não conseguem nada na vida porque têm medo. Medo de ser feliz, medo de dar um passo, medo de namorar, medo de casar, medo de sair de casa e morar fora e tentar uma vida nova. Medo. Cuidado com o medo. O medo é a causa de muitos sonhos não realizados. O medo é a causa de muitas frustrações. Imagina se eu tivesse medo, eu não seria o Padre Alessandro que sou. Eu não estaria onde estou. Coragem são para as pessoas mais fortes, que Deus concede mais desafios. Sem medo. Não tenhas medo, Deus está contigo. Prossiga. Não tenhas medo, que eu estou contigo. Até quando vai se preocupar com o que os outros pensam ou falam de você? Ninguém além de você mesmo e de Deus determina a sua felicidade. Seja feliz independente do que os outros pensam. Esteja preocupado em ser feliz, custe o que custar. Deus te criou para ser feliz. E a sua felicidade não depende do que o outro pensa ou fala. A sua felicidade não depende do que o outro pensa ou fala. Eu não dependo da opinião dos outros. Eu não dependo do que os outros pensam a meu respeito. Eu não dependo, a minha felicidade não depende daquilo que o outro imagina. Não. Sou eu que escrevo a minha história. Sou eu que tenho a minha consciência tranquila e em paz. Sou eu que sei qual é o caminho que eu devo trilhar. Sou eu que tenho a minha consciência tranquila quando eu deito na cama daqui a pouco à noite para dormir, independente do que os outros achem ou pensem de mim. É assim que você tem que agir. Não se preocupe com o que os outros pensem de você. Se preocupe com o que Deus sabe a seu respeito e basta. O importante é a sua consciência. Não permita que nada e nem ninguém tire isso de você. O importante é a sua consciência.
Não permita que nada nem ninguém tire isso de você. Deu para entender? Sua consciência está tranquila? Pronto. Quem tem consciência tranquila, quem não fez o erro, quem não cometeu o erro, quem não fez mal, tem consciência tranquila. Ponto. Basta. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. A verdade sempre vem à tona. Ah, a mentira dura alguns dias, alguns minutos, algumas horas, alguns anos. Mas um dia a verdade vem à tona. E vai ser tão feio quando você, quando as pessoas descobrirem que o erro é você e não o outro. Vai ser tão feio quando as pessoas descobrirem que o bonzinho não era você, mas era o outro. Cuidado. De nada adianta tomar decisões com o coração angustiado e cheio de tristeza. Decisões devem ser tomadas com o coração em paz. É, isso aqui é importante. Muitas pessoas tomam decisões precipitadas. Já ouviu isso? Nossa, você não pode tomar decisões precipitadas. De nada adianta tomar decisões precipitadas com o coração cheio de angústia, com o coração cheio de tristeza, com o coração cheio de ódio, de rancor. Não adianta. Você só vai complicar mais ainda a situação. Decisões devem ser tomadas com o coração em paz. Eu dizia ontem que nada melhor do que você ter uma boa noite de sono tranquila e deixar para tomar decisão no dia seguinte. Não tome decisões precipitadas, não tome decisões com o coração quente, com sangue quente. A gente fala com sangue quente. Tanto é que a gente se arrepende depois, e depois que a gente fala... Nossa, eu não deveria ter feito isso. Por que que eu fiz? Ah, mas eu estava com sangue quente. Espera o sangue esfriar. Dorme. Toma um banho gostoso. Reza. Descansa. Pede discernimento. Pede sabedoria para Deus. Vai dormir. No outro dia, a sua cabeça está tranquila, seu coração está em paz. Aí você toma a decisão. Reza primeiro. Ah, já rezei, reza de novo. Ah, já rezei, reza de novo. Quando você achar que rezou muito, reza de novo. E aí sim você vai tomar a melhor decisão. Com Deus na nossa vida, somos diferentes. Somos felizes, sim. Temos paz, sim. Ainda que queiram roubar a nossa paz, tirar a nossa alegria, Deus não vai permitir, porque Ele é muito maior. Com Deus na nossa vida, nós somos diferentes. Temos sim paz. Ainda que queiram roubar a nossa paz. Quantas vezes que muitas pessoas tentaram roubar a minha paz? E parece uma coisa do demônio mesmo. Sabe quando tudo está em paz, quando tudo parece estar indo bem, de repente algo acontece... Só para tirar a sua paz. Quantas vezes isto já aconteceu na minha vida? Só que ainda que muitas pessoas tentaram roubar a minha paz, tirar a minha alegria, Deus não permitiu, porque Ele está comigo e eu estou com Ele. E Deus é muito maior. Se Deus não for maior do que... Se o bem não for maior do que o mal, tudo que nós estamos fazendo... Não vale a pena. Eu acredito em Deus, eu acredito no bem. Eu acredito que o bem é muito maior do que o mal. Eu acredito em Deus. Eu sei que em Deus eu posso tudo e que tudo posso naquele que me fortalece. E que na hora certa, no momento certo, na hora certa, no lugar certo, com a pessoa certa, Deus vai agir. Calma. Tenha calma. Passaram-se alguns anos? Nossa, mas já se passaram 5 anos, padre. Já se passaram 6, 7, 8, 9, 10 anos. Não importa. Na hora certa, Deus vai conduzir a situação que precisa ser resolvida na sua vida. E você vai olhar para trás e vai entender que a melhor coisa que aconteceu foi naquele momento.
naquela hora. E aí você vai entender o porquê. Você vai entender o porquê que Deus não agiu há 5 anos atrás, mas agiu hoje, 5 anos depois. Tudo tem sentido, tudo tem um porquê. E aí você vai entendendo pouco a pouco. Deus é expert em fazer isso. É muito interessante porque quando eu olho para algumas situações da minha vida, eu fico imaginando como Deus foi bom e como Deus é bom comigo. Quantas coisas que eu queria que Ele fizesse há 5 anos atrás. Quantas coisas que eu gostaria que Ele fizesse há 10 anos atrás. E lá há 10 anos atrás, e lá há 5 anos atrás eu não entendi, eu me revoltava. Poxa Deus, eu faço de tudo e o Senhor nem para me ajudar. Poxa Deus, por que o Senhor me deixou aqui na mão? Hoje eu entendo exatamente quais foram e quais são as atitudes, as ações de Deus na minha vida. Deus é maravilhoso. Ele faz tudo na hora certa, no momento certo, com a pessoa certa e no lugar certo. Por quê? Porque Deus é maior. E porque Deus nos ama. E porque Ele nos ama, Ele nos quer felizes. E porque Ele nos quer felizes e porque Ele nos ama, é que Ele vai fazer tudo na hora certa, no momento certo. No lugar certo, com a pessoa certa. Então tenha paciência, tenha calma e coloque todas as tuas preocupações nas mãos de Deus, que Ele cuidará de vós. Isso é bíblico. Confia no Senhor todas as suas preocupações, que Ele cuidará de vós. Vamos para o capítulo 5. Página 49. Fizemos uma retrospectiva do capítulo de ontem e vamos agora no capítulo 5, capítulo de hoje, página 49. Sua satisfação tem que ser completa. Prossiga. Alegrai-vos sempre no Senhor. Repito, alegrai-vos. Sejam a vossa amabilidade conhecida de todos. O Senhor está próximo. Não vos preocupeis com alguma coisa, mas em toda ocasião apresentai a Deus os vossos pedidos em oração e súplicas, acompanhados de ações de graça. Alegrai-vos sempre no Senhor. Escreve isso aí, isso é Filipenses. Repito, alegrai-vos e seja a vossa amabilidade conhecida de todos. Eu sempre falo sobre alegria. Deus nos criou para sermos felizes. Eu sou um padre alegre, sou um homem alegre, sou uma pessoa alegre. Quando eu estou triste, quando eu estou angustiado, quando eu estou meio deprimido, deprimido não, porque eu nunca tive depressão, nem vou ter. Mas quando eu estou angustiado, quando eu estou triste, amargurado, pensativo, é porque algo muito sério está acontecendo. Caso contrário, é muito difícil alguma coisa ou alguma situação me deixar para baixo. Muito difícil. Porque eu tenho para mim que a alegria é um dos dons mais maravilhosos que Deus nos deu. Um dos vários. É tão bom estar ao lado de pessoas alegres. Eu não gosto de estar ao lado de gente triste. Eu não gosto de estar ao lado ou conviver com pessoas mal-humoradas. Pessoas que não dão sorriso. Pessoas que estão o tempo todo de cara fechada. Pessoas que só veem o negativo da vida. Pessoas que não conseguem ver o bem, que só conseguem ver o mal. Meu Deus, é ruim demais estar ao lado de pessoas assim. É muito ruim. Nossa, tudo está dando certo. Uma coisinha deu errado, a pessoa só olha a coisinha errada. Não é possível. É igual você olhar o defeito do outro. O Guilherme tem um monte de qualidades, mas eu fico só no defeito dele. Peraí. Defeitos todos nós temos, eu também tenho. Eu não posso focar só no defeito dele. Eu posso olhar para o defeito dele. Eu posso e devo, como irmão, orientá-lo e com caridade corrigi-lo, mas eu preciso ver as qualidades. Não é possível que uma pessoa tenha mais defeitos do que qualidades. Por pior que seja a pessoa,
ela tem muito mais qualidade do que defeito. Nós vamos viajar agora, por exemplo, terça-feira, e sempre acontece isso na viagem, todas as viagens. Poxa, tem sempre alguma pessoa que consegue encontrar um defeito na viagem, que consegue achar uma dificuldade na viagem. Quantas pessoas que ao longo da minha vida e ao longo destas viagens que eu tive que sentar para conversar e falar: fulano, fulana, pelo amor de Deus, olha o que a senhora está vendo, só o negativo. Não é possível que esta viagem esteja tão ruim. Eu me lembro que tinha uma senhora que eu levei ela para Disney. Eu fiz aquela viagem a Disney para as velhinhas. Vocês se lembram disso? Acho que foi umas 40, 50 velhinhas comigo. E tinha uma senhora, inclusive ela até já morreu. Eu falei para ela: nossa, quando a senhora morrer e for para o inferno, a senhora só vai ver coisa ruim lá no inferno. Não é possível que não tenha alguma coisa boa por lá. E ela até falou para mim assim: padre, não é possível que o senhor, como padre, tem que me dizendo que lá no inferno tem coisa boa. É lógico que só tem coisa ruim no inferno. Eu falei: não, se a senhora for para lá, a senhora será uma das coisas boas que vai estar lá. Para dizer: meu Deus, esta senhora na viagem só criticava. Só, ela conseguiu chegar na Disney, no parque Magic Kingdom. Esta senhora, ela conseguiu chegar no parque e olhar para o parque e dizer: nossa, não estou vendo graça nenhuma aqui. Falei: que véia desgraçada, cara, como é que pode? Uma pessoa saiu daqui do Brasil. Aí um dia, tem uma hora que eu peguei ela e falei: minha senhora, senta aqui. Pelo amor de Deus, a senhora sabe quantas milhões de pessoas que sonham em vir para a Disney? A senhora sabe quantas milhões de crianças que sonham em vir para a Disney? A senhora sabe quantas milhões de pessoas que tiveram o seu visto americano negado e que sonham estar aqui? Eu tenho amigos que tiveram visto negado 2, 3, 4 vezes. Recentemente, um amigo meu, William, teve o seu visto negado pela terceira vez. Quantas pessoas que gostariam de estar no lugar da senhora? Pelo amor de Deus, qual é o seu problema? O que está acontecendo com a senhora? A senhora chega no parque da Disney, no Magic Kingdom, e a senhora consegue olhar para o parque e dizer que não está vendo graça nenhuma. Na verdade, não é que a senhora não está vendo graça no parque. Não é que a viagem está ruim. Meu, o café era ruim, o hotel era ruim, a cama era ruim, o avião era ruim. Ah, tudo era ruim. Falei: que desgraça de ver essa, que tudo é ruim. Falei: pera, minha filha, só tem que morrer e ir pro inferno, lá vai ser bom. Ela morreu, inclusive, agora se foi pro inferno, eu não sei. E eu ainda comentei com ela, falei: se a senhora for pro inferno, no segundo dia o capeta manda a senhora embora. O diabo vai olhar pra senhora: a senhora pode sair daqui que eu não aguento a senhora aqui não. E deve ter acontecido isso, certeza. Ela deve ter ido pro inferno. Chegou lá no segundo dia, o capeta falou: pelo, toma a chave do inferno para a senhora. A senhora pode cuidar, que eu estou indo embora. Ou eu ou a senhora. Certeza, cara. Certeza que ele pegou o telefone, ligou para São Pedro e falou: ó, estou mandando essa desgraça dessa velha para o céu, que eu não quero ela aqui, não. E São Pedro falou: não pode trazer ela aqui, porque se o padre Alessandro aguentou ela lá, eu também tenho que aguentar, não é possível. Então, para dizer, até quando você vai viver uma vida desgraçada? O que é uma vida desgraçada? Uma vida sem a graça de Deus. Uma vida amargurada, cheia de amargura. Sabe aquela pessoa que a gente sempre vê a pessoa de cara feia? Sabe aquela pessoa que a gente sempre vê aquela pessoa reclamão, reclamona? O que a gente diz? Ah, não liga não, padre. Fulano, aquela fulana é amargurada. Até quando você vai viver uma vida de amargura? Alegrai-vos. Eu me alegro até com a desgraça. Alegrai-vos.
seja a vossa amabilidade conhecida de todos. Quanta gente que fala, nossa, eu gosto de estar com o padre Alessandro. Nossa, padre, a sua presença é maravilhosa. Ser amável com todos. Nossa, padre, como o Guilherme é gentil, simpático, sorridente. Que presença gostosa, que presença boa. É assim que você tem que ser. Que a sua amabilidade seja conhecida a todos. Paulo escreveu uma carta à comunidade dos romanos questionando a eles: quem nos separará do amor de Cristo? Tribulação, angústia, perseguição, fome, nudez, perigo, espada? Em tudo isso somos mais que vencedores. Em tudo isso somos mais que vencedores. Sublinha isso. Graças àquele que nos amou. Quem nos separará do amor de Cristo? Tribulação, angústia, perseguição, fome, nudez, perigo, espada? Quem? Em tudo isso somos mais que vencedores. Tenho certeza de que nem a morte, rabisca isso, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem o presente, nem o futuro, nem as potências, nem a altura, nem a profundeza, nem outra criatura qualquer será capaz de nos separar do amor de Deus. Romanos capítulo 8. Que coisa maravilhosa isso. Ninguém é capaz. Ninguém poderá nos separar do amor de Deus. Ninguém. Quem vai nos separar desse amor? Já que se ele é por nós, quem ousará ser contra nós? Quem vai nos separar desse amor? Já que se ele é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Paulo faz a lista, elencando situações comuns da nossa vida. Coisa que mais nos perturbam, as atribulações que tentam nos afastar de Deus. Quantas vezes eu e você estamos atribulados com as dificuldades e com os problemas da vida, do dia a dia? Quantas vezes somos tomados pela angústia por não sabermos o que vai acontecer amanhã? Todos esses sentimentos só nos levam cada vez para mais longe da presença de Deus. Quantos de nós não somos perseguidos pelas atribulações dentro da nossa própria casa? Pela fome, pelo medo, se faltar comida, como vamos viver? Se faltar o que vestir, surge a nudez. O perigo está em todo lugar. No dia a dia, saímos de casa sem saber se voltaremos. A morte, a arma, a espada. Mas Paulo nos diz que somos grandes vencedores, pois quem tem Jesus Cristo e vive com Ele é muito mais do que vencedor. Quem está tem Jesus Cristo, pois quem tem Jesus Cristo e vive com Ele é muito mais que vencedor, está acima de qualquer atribulação. Está acima de qualquer. Eu já vivi várias tribulações. Várias. Diferentes. Mas em tudo isso, até hoje, eu fui mais que vencedor. Porque eu tenho Jesus Cristo. Quem tem Jesus Cristo tem tudo. Isso que importa. Mas quem tem Jesus, quem não tem Jesus Cristo, não tem nada. O que é que eu sou sem Jesus? Nada. Prossiga. No Antigo Testamento, Deus fala através do profeta Isaías: ó, todos que estáis com sede, vinde buscar água. E não à toa, no Novo Testamento, vemos Jesus utilizando essa metáfora ao nos dizer que é a água viva, e quem bebe da água que ele dá, nunca mais terá sede. Boa. Nessa passagem, em João, ele se apresenta também como água viva, como água pura. Tá com sede? Venha à fonte. Quem não tem dinheiro, venha também comprar para comer. Vinde para comprar sem dinheiro, vinho e mel sem pagar.
Mais uma vez o Senhor Deus manifesta seu amor por nós. Mais uma vez Deus diz para mim, para você, que se estivermos com Ele, devemos lhe confiar todas as nossas preocupações, pois Ele cuidará de nós. Por isso não devemos nos preocupar com o dia de amanhã. Busque primeiro o reino de Deus e a sua justiça. Estamos vivendo uma vida de preocupação com coisas materiais, poder, dinheiro e sucesso. Em Lucas 10, capítulo 3, Jesus diz: Eis que vos envio como cordeiro para o meio de lobos. Não leveis bolsa, nem sacola, nem sandálias. Mais uma vez, ele cita que isso não é o essencial para a nossa vida. Até porque alguns têm, outros não. E para Deus somos todos iguais. Ele diz: Venha você, venham todos, venham até mim, que comigo não precisarão ter nada. Venham todos. Todos. Pobres, ricos, negros, brancos. Você que precisa, venha. Vem tomar esta água, vem possuir da fonte. Mas nós estamos vivendo momentos e a vida de preocupações. E quais são as nossas preocupações? Você já parou para pensar que 99,9% das nossas preocupações são preocupações materiais? E a gente nem percebeu? 99,9% das nossas preocupações está ligada diretamente aos nossos bens materiais. É o dinheiro, é a casa, é o trabalho, é o sucesso, é o poder, é a comida, é o vestir, é o carro, tudo está relacionado. É a conta bancária, é o celular, é o anel, é a joia, é o sapato. Tudo está relacionado aos bens materiais. O Evangelho vai dizer: busque primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado. Graças a Deus eu posso dizer hoje que o que mais me preocupa são as coisas de Deus. Graças a Deus hoje eu posso dizer com plena consciência e convicção: eu cuido das coisas de Deus e Deus cuida das minhas coisas. Não estou preocupado com as moedas. Claro que são necessárias. O carro não anda sem gasolina. O Espírito Santo não vai encher meu tanque de gasolina. Precisamos sim dos bens materiais, precisamos sim do dinheiro para trabalhar, para profissionalizar, para evangelizar. Mas tudo isso vem por acréscimo quando você coloca Deus em primeiro lugar. Eu sempre digo: eu cuido das coisas de Deus e Deus cuida das minhas coisas. Sempre falo isso para a Zélia, para o Guilherme, para as pessoas que estão ao meu redor. Recentemente a Zélia até dizia isso para mim: padre, eu fico impressionada como o senhor se tranquiliza em relação às questões materiais, porque eu sou uma empresa, além de padre, além de artista, além de ser um homem, eu sou um CNPJ, tenho uma empresa, tenho 50 pessoas que vivem do meu, diretamente e indiretamente do meu trabalho, 50 famílias. E aí a Zélia: nossa, quanta coisa tem que pagar, tudo tem que pagar, e é tudo muito alto, é tudo muito caro, e o senhor nem se preocupa com isso? Eu digo: Zélia, eu me preocupo com as coisas de Deus e cuido das coisas de Deus, e Deus se preocupa e cuida das minhas. Eu queria ter a fé que o senhor tem. Se eu não acreditar nisso, vã é a minha fé e vã é tudo que eu estou fazendo. Mais uma vez, é Jesus nos dizendo para sermos felizes. E para isso, não precisaremos ter inteligência, mas sim sabedoria para administrar aquilo que nos foi dado. Por que gastar um salário, se não com a satisfação completa? E aqui,
a algo que eu acho interessante. Isso é muito bom, preste atenção. Quantos de nós temos dinheiro, temos beleza, temos poder, temos sucesso, mas não temos Jesus Cristo? Quantos de nós temos, sublinha isso, temos beleza, temos poder, temos sucesso, mas não temos Jesus Cristo? Por que gastar um salário se não com a satisfação completa? Mais abaixo eu vou falar sobre isso. Eu não vou nem interromper a leitura, porque aqui abaixo já está falando exatamente o que eu quero falar com vocês hoje. Continue, Guilherme. E, não tendo Jesus Cristo, não temos sabedoria para administrar esses bens. E por isso vivemos em uma constante frustração. Por que que vivemos em uma constante frustração? E eu conheço várias pessoas que vivem em uma constante frustração. Por quê? Porque não tem Jesus Cristo. Tem dinheiro. São tão pobres, mas tão pobres, que só tem dinheiro. Quantas pessoas eu conheço assim? Quantas? Ah, tem joias, tem casa, tem mansões, tem carro, tem dinheiro, mas não tem Jesus Cristo. Não gasta o seu salário com a satisfação completa. Vive guardando, acumulando. Quantos e quantas assim? Muitas velhinhas que eu conheço, que são ricas, milionárias. Vai deixar para quem? Vai morrer. E sabe o que é o pior? Vai deixar para os outros. O filho não sabe o que é pregar um prego numa barra de sabão. Nunca fez nada na vida. A mãe morre e deixa milhões na conta para ele poder gastar. Gastar de uma forma irresponsável. Gastar com os outros que não sabem nem quem é você. Burra, burro. Sua satisfação tem que ser completa. Gaste com você. Usufrua você. Quem fala sobre isso comigo é sempre a Milce. A Milce, que trabalhou comigo muitos anos e continua trabalhando até hoje, ela por diversas vezes diz para mim: padre, há uma coisa no senhor que me chama muito a atenção. Eu queria ser assim como o senhor. O que, Milce? Ela falou isso várias vezes. O senhor não se preocupa com o dia de amanhã, né? É impressionante. O senhor quer viver o hoje. Na leitura da minha ordenação sacerdotal, a primeira e segunda leitura, fala sobre isso. Não vos preocupeis com o dia de amanhã. Não leveis sacola nem sandália. Não vos preocupeis com o dia de amanhã. A cada dia a sua preocupação. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, que tudo mais vos será acrescentado. E ela sempre diz para mim: o senhor não está preocupado com amanhã. Até pouco tempo atrás eu não tinha casa. E aí não somente ela, como várias pessoas dizem: padre, o senhor precisa ter uma casa. Eu digo: não estou preocupado com casa. Não, mas o senhor tem que começar a se preocupar. Daqui a pouco o senhor vai ficar velho. Daqui a pouco o senhor não vai, ninguém mais vai te conhecer. O senhor não vai ser mais famoso. Daqui a pouco o senhor não tem onde morar. E eu sempre respondi: eu não nasci famoso. Eu não estou preocupado se eu vou deixar de ser famoso, se eu vou deixar de ser artista. Eu estou preocupado se eu sou padre. Isso eu não vou deixar de ser. Isso ninguém vai tirar de mim. E sendo padre, eu sempre serei amparado. Ah, mas tem que ter uma casa. Não se preocupe, se eu não tiver casa, eu vou morar na casa dos padres lá, dos idosos. Sempre tem a casa do clero, que fica os padrezinhos lá, abandonado, que você não quer nem saber mais deles. Mas um dia eu vou para lá também, não se preocupa não. Ah, mas você não tem família, você não tem mãe, você não tem irmã? Não, minha mãe talvez nem esteja viva.
As minhas irmãs vão estar casadas, meus cunhados não vão querer cuidar de mim, com certeza. O que, que cunhado vai querer com um padre velho, rabugento? Eles não vão querer. E elas não vão me escolher, elas vão escolher o cunhado. Elas vão querer um marido. E elas estão certas, porque é o marido que vão sustentar elas, que vai cuidar delas. O que, que elas querem com um padre velho enchendo o saco em casa depois de muitos anos? Mas eu não estou preocupado com isso. Se eu tiver uma casa, bem. Se eu não tiver, amém. Quantas senhorinhas que falam, padre, guarda dinheiro, faz uma economia, faz uma poupança, que isso vai passar. Depois o senhor vai ficar aí à míngua. Não, não vou ficar à míngua, não. Quem tem Jesus Cristo não morre à míngua, não. Não se preocupe. Deus sempre vai preparar o melhor para você. E se não for o melhor aqui na terra, será no céu. E isso é que importa. Agora, o importante é viver o hoje. Quantas pessoas, mais do que nunca, nos últimos dias têm falado comigo. Padre, tem que guardar dinheiro. Não, tem que guardar dinheiro não. Tem que usar o dinheiro, tem que gastar o dinheiro com a sua satisfação completa. Sempre que eu viajo, sempre levo comigo 4, 5, 6 pessoas. Agora vou viajar, vou levar também. Padre, por que o senhor não pega esse dinheiro que o senhor ia levar o fulano, o ciclano, o bertano e guarda para o senhor? Digo, não. A minha felicidade é ver a felicidade do outro. Não tem coisa mais gostosa do que você ver o outro feliz. Há mais alegria em dar do que receber. Isso é a palavra de Deus. E depois Deus dá tudo em dobro. Não se preocupa com isso. Então sua satisfação tem que ser completa. Tem que gastar o seu salário com a sua satisfação completa. Não adianta você ficar guardando. Vai gastar, vai guardar, vai morrer e vai deixar para os outros. E eu conheço várias pessoas assim. Poderia citar nomes aqui. Mas não vou fazer isso por uma questão de ética, obviamente. Né? Mas conheço várias pessoas que conviveram comigo. Pessoas que convivem comigo e que têm esse pensamento hoje. Vai morrer. Uma pessoa que tem 75, 80 anos, tem mais quantos anos de vida? Fala pra mim, eu posso morrer hoje? Posso ter uma fatalidade e morrer hoje? Mas pela lei da natureza, quem vai morrer primeiro? Uma pessoa que tem 80 anos. Quem está com 75 anos e eu que estou com 40, quem está com 75 está com o pé mais perto da cova do que eu. Pela lei da natureza, a pessoa com 75, 80 morre primeiro do que aquele que tem 40. Então você tem quase 80 anos. Você acha que você tem mais quantos anos de vida? No máximo 10. Porque quando chega com 90, você não está vivendo mais nada também. Está dando trabalho para os outros. Está na hora de morrer também. É. No máximo, mais 10 anos. E 10 anos, ó, voa. E você está aí, miserável, mão fechada, guardando, escondendo. Vai acumulando mesmo. Deixa aí para os outros, sua tonta. Deixa para mim também. Vamos lá. Prossiga. Conheço várias pessoas assim. Inclusive do meu convívio. Aí. Vivem uma vida de frustração. Têm dinheiro, mas sequer o usam para sua satisfação completa. Estão tão preocupadas em perder o que têm, dinheiro que talvez tiveram dificuldade para conquistar, que têm medo de ele acabar. Têm medo de ficarem pobres. Têm medo de perder o pouco ou muito que têm e não usam. Essas pessoas não se satisfazem completamente. Olha só a palavra de Deus está nos dizendo em Isaías 55, capítulo 2. Para que gastar dinheiro com coisas que não alimentam? Por que trabalhar tanto pelo que não mata a fome? Para que gastar o seu salário com algo que não o satisfará por completo? Por isso admiro pessoas que sabem viver a vida com responsabilidade, é óbvio. Com responsabilidade, óbvio, claro. Mas admiro pessoas que sabem viver a vida. Eu tenho vários amigos assim.
Poderia até citar alguns aqui, mas sempre que eu cito o nome de um ou outro, dá uma ciumeira desgraçada no meio dessas veiaradas, que eu não vou nem citar. Mas alguns deles vão até viajar comigo essa semana. Eu olho para eles e fico assim, admiro. Eles querem aproveitar ao máximo. Parabéns. Enquanto que outros querem ficar dentro de casa, trancado, com medo de gastar. Então fica, vive a solidão aí. Tenho alguns amigos, conhecidos, até parentes, que já tiveram a oportunidade de dizer para mim várias vezes: olha, padre, se eu morrer hoje, eu morro feliz. Eu também digo isso, pois aproveitei a vida. E ainda há aqueles que dizem: eu aproveito a minha vida e sei aproveitar. E sabe mesmo, a pessoa não pensa duas vezes quando é para curtir, principalmente aquelas que têm condições. Tenho alguns amigos e amigas que tenho muita pena. Tenho dó mesmo, compaixão. Amigos e amigas que não sabem aproveitar a vida. Não sabem aproveitar o que têm. Dá uma tristeza quando observo essas coisas. Tive a oportunidade de conviver com parentes, amigos e amigas que me chamaram a atenção para uma experiência interessante. Alguns deles muito ricos, com muitos bens e patrimônios, mas não desperdiçaram nada disso para sua satisfação completa. Alguns desses amigos ricos têm muitos bens, têm patrimônios, mas não desperdiçam, aí entre aspas, não é desperdiçar de desperdiçar, ou seja, não usam nada disso para sua satisfação completa. Deixam tudo guardado. Para onde vai tudo que está parado enquanto eles estão insatisfeitos? Para onde? É preciso saber o que é desperdiçar e o que é aproveitar seus privilégios com sua família, com seus amigos, para que quando chegar lá na frente, você consiga ver que tudo valeu a pena. Aqui vale fazer uma observação. Há uma diferença entre a palavra desperdiçar e aproveitar. Uma coisa é desperdiçar, outra coisa é aproveitar. Quando você faz uma viagem dessa que você vai fazer comigo, por exemplo, terça-feira para a Itália, você não está desperdiçando nem seu dinheiro, nem seu tempo, não. Você está aproveitando. Você não sabe se você vai ter essa oportunidade de novo. Você não sabe se você vai estar vivo ou viva de novo. Ah, mas eu já fui para a Itália, como algumas velhinhas falam. Ah, eu já conheço esse caminho. Ótimo, eu também já fui para a Itália várias vezes. E quero ir quantas vezes eu puder. Sabe por quê? Porque cada vez que eu vou, eu tenho um aprendizado diferente. Eu tenho uma experiência diferente. Eu convivo com pessoas diferentes. Eu aprendo algo diferente. Uma das senhoras que vai viajar comigo, lá de Parnaíba, esqueci o nome dela agora, Dona Terezinha. Ela vai com o esposo dela novamente agora para essa viagem. Já viajou comigo outras vezes. Uma simpatia. Já estive na casa dela em Parnaíba, no Piauí. E aí, quando eu recebi a lista das pessoas que tinham desistido, 3-4 pessoas, uma das pessoas era ela, que me mandou um áudio dizendo: padre, ai, que tristeza, né? A gente não vai, eu não vou, nós não vamos mais nessa viagem, porque era para ser Israel e tal. Ah, padre, eu não vou não, porque a Itália eu já conheço, eu já fui lá algumas vezes. E aí eu mandei um áudio para ela, eu falei: minha querida, eu também fui algumas vezes para a Itália. Você tem que aproveitar a sua vida. Vai de novo. É uma outra história. É um outro tempo. É uma outra situação. É uma outra experiência. E ela disse: é verdade, né, padre? O senhor tem razão. Ah, eu vou mesmo. Não sei nem se eu vou estar vivo o ano que vem.
Porque ela disse, ah, o ano que vem eu vou na próxima viagem. Eu falei, você não sabe se vai estar vivo ano que vem. Ela, é verdade, padre, o senhor tem razão. Ah, eu nem sei se vou estar vivo ano que vem. E se ela estiver viva ano que vem, de novo, viaja de novo. Mas e se não tiver? Percebam, a sua satisfação tem que ser completa. Você tem que aproveitar os seus privilégios. Os privilégios que Deus te deu. Que bom que você tem condições. Que bom que você trabalhou, que você conquistou. Agora aproveita. Melhor não ter tudo se não sabe aproveitar. Já parou para pensar que o tempo passa, que a gente envelhece e daqui a pouco vai deixar tudo para trás? Continue guardando mesmo, viu? Daqui a pouco você morre e tudo vai ficar, sabe para quem? Para o outro. O que você não usufruiu, o que você não viveu, fica para o outro aproveitar. Por que você não gasta o seu dinheiro, seu salário com sua satisfação completa? Se você tem condições, pega a sua família, vai fazer uma viagem gostosa, vai fazer uma viagem internacional, vai viver a vida e aproveitar o que tem antes que morra e deixe tudo para o outro. Rabisca isso. O que você não usufrui, o que você não viveu, fica para o outro aproveitar. Por que você não gasta o seu dinheiro, o seu salário, com sua satisfação completa? Se você tem condições, pega a sua família, vai fazer uma viagem gostosa, uma viagem internacional, vai viver a vida, aproveitar o que tem antes que você morra e deixe tudo para o outro. No caixão não tem gaveta. Quem tem Jesus Cristo presente na sua vida, aprende a partilhar também. Até o pouco que tem é partilhado. Quem tem Jesus Cristo presente, tem a certeza de que não vai passar fome. Quem tem Jesus Cristo presente, tem a certeza de que, além de não passar fome, vai ficar completamente saciado. Quem tem Jesus Cristo presente, vive essa experiência da satisfação. Uma das coisas mais interessantes, mais belas que um ser humano pode viver é a satisfação. Tem ser humano que vive a frustração. Tem uma das coisas mais belas, rabisca isso, mais interessante que um ser humano pode viver é a satisfação. Quem vive com Jesus Cristo não vive a frustração, vive a satisfação de quem consegue ser feliz com pouco. Eu tenho amigos que são pobres, digo financeiramente falando, que são pessoas que não são ricas, que não têm bens, que não têm dinheiro, que trabalham, que são trabalhadores, mas consegue ser feliz com pouco. Viaja, curte, vai para um lugar, vai para um outro, faz uma coisa, faz outra. Como dizia minha avó Joana, meu filho, o pouco com Deus é muito e o muito sem Deus é nada. Terminamos hoje mais um capítulo. E temos aqui, nesta página, um QR Code. Neste QR Code, está escrito, o que é que eu sou sem Jesus? Nada, nada, nada. Isto te lembrou alguma coisa? Lembrou, né? Então, curta este presente especial para você. Ó, você vai colocar o celular aqui, a câmera do seu celular, tá vendo? Colocou a câmera do celular no QR Code, olha o que que acontece. Abre o vídeo do show. Que legal, né? Então pega o seu celular, a câmera do seu celular aponta para o QR Code
e vai abrir esse vídeo. Vai curtindo essa música aí, antes de dormir, que eu vou te dar uma bênção. E amanhã vamos fazer mais uma vez juntos o sexto capítulo. Prepara-te, você vai morrer. Isso é bom, hein? Isso aqui é a continuação, esse capítulo é a continuação do capítulo de hoje. Tudo que eu disse no capítulo de hoje, a gente vai continuar amanhã. Vou falar sobre a morte. Prepara-te que você vai morrer. Pode ser que algumas morram até amanhã, não consigo nem ler esse capítulo. Mas pelo menos ler o capítulo de hoje. Tá valendo, né? Encerro esse momento de hoje agradecendo as 1.100 pessoas do Instagram e 700 do Facebook. Que horas amanhã? Às 10 da noite? Só se for. Sim, é melhor, porque já, sim, já estou no hotel esse horário. Aí o povo pode aproveitar para ir no shopping buscar o livro, nas livrarias. É, exato. Vamos colocar às 11? Melhor? Vamos aumentar uma hora a mais para ver se de repente aumenta a quantidade de pessoas? É, amanhã é domingo, 11 horas da noite. Amanhã, 11 horas da noite, a minha live. Vamos experimentar amanhã às 11, capítulo 6º, página 55, prepara-te, você vai morrer. Então amanhã às 11 horas da noite, às 23 horas, tá bom? Eu viajo cedinho, vou sair agora para jantar, comer alguma coisa aqui, comer um hot dog aqui na esquina, porque não tem janta em casa. Né, Zé? E aí eu vou dormir, porque às 6 da manhã tenho que viajar. Vou para Salvador, Bahia. E depois, às 11 da noite, estarei no hotel fazendo a live do 6º capítulo, Prepara-te, você vai morrer. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, livrando e os protegendo de todo mal, de todo o perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Desça sobre cada um de vós e sobre as vossas famílias a bênção de Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Deus abençoe vocês. Tenham uma boa noite, um bom descanso. Aqui em São Paulo está 40 graus. Pensa num calor que está fazendo aqui. Aproveite o calor que você está sentindo aí, ligue o ar-condicionado, ou então o ventilador, ou então pega um livrozinho do Padre Alessandro Campos, Família Tudo Igual, só muda de endereço, dá uma resfriada, tome um chopinho bem gelado e caia na cama e durma. Eu, infelizmente, estou com a garganta ferrada, com tosse, querendo gripar, mas depois do hot dog vou tomar uma injeção e vou acordar bem amanhã. Não é isso, Guilherme? Pode desligar. Obrigado. Um beijo.